E aí, agora deu certo o negócio. Rapaz! Bom, essas tecnologias. Nossa, cara. Eu tentei aqui de todo jeito aqui. Não sei, alguém tá fazendo alguma coisa errada aí. É. Mas então, como vai? Vamos bem, vamos bem. Vamos aí na luta. O Ailton já tá na Sempre. área aí. E dificilmente eu faço live aqui pelo Facebook. Eu faço mais pelo Instagram, né? Então, eu já tenho uma certa dificuldade com ele aqui. Então, geralmente eu não sei se é pelo computador, se é pela internet. Enfim. Ok. Como vai essa É, as galera aí de coisas mudam. Moçambique? Tá tudo bem, apesar da situação atual, mas vamos vendo como é que vivemos. Vai passar essa uma fase. Essa é uma fase. Assim a gente espera, né? É. Bom, em primeiro lugar, muito obrigado por ter aceito o convite, né, para falarmos um Tamo junto. pouco sobre alguma coisa. É um prazer enorme ter-te aqui. Prazer é todo meu, cara. É. E então, como é que vai? Como é que vão os trabalhos? Bom, a gente está em meio a uma pandemia. O Ailton Rosa está aí, grande parceiro de datas, né? O que acontece assim, a gente está na pandemia, estamos, né, nos resguardando aí. Projetos também estão sendo feitos via online. Eu faço parte de uma companhia chamada Dragão 7. Inclusive, eles estiveram em Moçambique aí no ano passado, né? E o Ailton Rosa, que está aqui, ele foi com o espetáculo para ir para Moçambique. É, a gente está ensaiando o espetáculo, né, online, que vai se chamar Aquário. Provavelmente vai estrear em Portugal no ano que vem. Então a gente está aí, confiante, com o grupo, fazendo as apresentações, quer dizer, fazendo todo o ensaio, né, o processo de ensaio na internet. Ele falou que tá aparecendo o quê? Não tô entendendo. Só tá aparecendo o meu? Acho que a tua câmera não estava bem Ah, tem que acertada. enquadrar. Será que dá pra... Peraí que tá enquadrar isso aí. Vamos enquadrar isso aí. Vê, melhorou, Ailton? Ah, fica assim. Agora sim. Que eu não tô vendo direito isso aqui. Aí, agora sim. Boa. Eu só aparecendo só o seu... O quê? Tá escrito aí? Pera ver isso. Queijo. Só os queixos. Eu acho que agora melhorou. Não, Melhorou, agora? melhorou. Melhorou. Melhorou? Ah, beleza. É bom ter amigos aí que cuidam da gente, né? Quase, Então, sim. a gente tá ensaiando esse espetáculo aí chamado Aquário. Agora só aparece o peito? Sério? Ué? Tá de sacanagem, né? Cara, tá zoando, mano. Sério que tá zoando? Será? Você tá me vendo? Estou. Ele tá zoando, esse trouxa. A câmera. É, a câmera tá no lugar certo pra mim aqui. Eu tô me vendo no lugar certo. Ele deve tá zoando. Então, o quê? Vou mandar um print do teu zap. Ixi, mano. Pera aí, só um pouquinho, ó. Estamos tendo uns problemas técnicos aqui. Só um minuto. Ok. Ele tá falando que não tá me vendo, cara. Tá só no. É, internet ao vivo, então. Só um minutinho. Deixa eu ver o que tá rolando aí. Caramba. Tudo travado. Desce, como é que é? Bomba lá uns megas aí. Tá indo nada funcionando aqui hoje. Hoje os equipamentos estão tudo com vontade de não funcionar, né? Vamos ver aqui. Tá rolando. É, realmente, cara. Não tá aparecendo, não. Pra mim. Pra ele tá aparecendo meu peito mesmo aqui. Mas agora é uma boa posição, é uma boa posição. Agora dá Vou para mudar a ver. posição. É. Agora tá Agora. Tá perfeito. Tá. boa? Mas eu não vejo vocês. Não te vejo. O que Opa, o acontece que aí? aconteceu? Ainda Tá não? bom agora?
Tá, Não tá sei. bom. Ailton, como é que tá agora? Nossa, que estranho. Eu só vejo só a tela. Opa, Agora. agora é que ficou bem. Nossa, que engraçado. Eu não tô me vendo, tá aparecendo minha boca. Bom, enfim. Que estranho. Bom, enfim, então a gente tá ensaiando esse espetáculo aí, né? Que chama Aquário, que vai estrear no ano que vem, em Portugal a princípio, né? No festival que vai ter em Portugal. A gente espera receber convites aí de Moçambique para levar esse espetáculo para aí, né? Eu também vou começar um processo novo de um espetáculo individual. Não consigo ler o que eu estou escrevendo aí. Melhorou. Ah, beleza. Então a gente está nesse processo, cara, fazendo tudo online, fazendo tudo via Skype, via Zoom, é tudo assim o processo hoje. Conta o quê? Caraca, velho, não tô enxergando nada. Não é que eu tô cego não, viu? É luz, deve ser luz. Deve ser a luz. Deixa eu ver aqui, peraí. Nada. Enfim. Tá me vendo, tá bem. Tá te vendo aí? Eu Tá vendo consigo ver. você? Tá velho. Eu consigo ver. Ok. Então tá certo. Bom, é incrível essa vossa amizade entre tu e o Ailton. Vocês ficaram muito famosos cá por causa da série Turma do Gueto. É E acredito mesmo, que a série então, também cara. foi. O pessoal fala muito isso. Ele foi para Moçambique, falou que a recepção é muito boa, tal. E, cara, eu fico muito feliz aí pelo carinho, assim, de saber que depois de tanto tempo as pessoas ainda lembram da gente aí em Moçambique. Ainda mais que é, né, totalmente fora do nosso país aqui. Eu tenho uma vontade muito grande de conhecer. Esse aqui é Angola também. As pessoas assistiam muito a gente aí, né, em Angola, quer dizer. Então, pra mim é uma grande surpresa, assim, de saber que tem todo esse carinho aí. Fico feliz, cara, até mesmo pelo teu convite, né? Ah, ok, de nada, de nada. Por acaso fez muito sucesso e nós estávamos expectantes de vos ver envolvidos em outros trabalhos, né? Não só vocês dois, mas como uma boa parte do elenco. Porque parece que a série revelou grandes talentos, mas infelizmente, não sei por que motivos, cada um foi tomando novos rumos. Mas é bom saber Sim. que vocês ainda continuam nisto. Acompanho aí a questão do teatro, tens uma série também no teu canal do YouTube. Também o Diário do Ser, o monólogo, fez um grande sucesso. Sim, Diga, como sim. é que começou o gosto pelas artes cênicas, pela atuação? Como é que surge? Cara, eu comecei no rap, né? Eu sou praticamente cresci no bairro aqui de periferia aqui de São Paulo, chamado Cidade Camel, né? Então, jamais imaginaria que seria um ator um dia. Eu gostava sempre de palco, né, desde pequeno, mas eu não tinha uma pretensão, porque na onde a gente morava não existia esse incentivo para você fazer teatro, para você fazer essas coisas. Então, quando o rap surgiu na minha vida, me despertou essa vontade pro teatro, se tornou possível, né? Então, eu tinha mais ou menos uns 13 anos quando eu comecei a dançar break. Aí, aos 14 anos eu montei uma banda de rap, né? Junto com uns amigos meus, Léo, Marcelo, Alex. Era um grupo que chamava Herança Negra na época, né? E a gente gravou vários sons, a gente fazia show nos bairros, meio de periferia. E dentro da minha escola, que era uma escola pública aqui de São Paulo, eu tinha um professor que ele era ator. E ele falava, cara, você leva jeito para essas coisas, tal. E ele insistia que eu fizesse tudo que era teatro, ele me enfiava no meio. E eu falava, ah, mas eu posso levar o rap, eu posso dançar? Porque na minha cabeça, que reverberava muito forte era a música, né? Queria cantar rap, queria levar a poesia para outros lugares. Quando eu terminei o ensino médio, né, aqui, que é o segundo colegial, ele falou, cara, vai procurar alguma coisa para fazer, vai fazer teatro. E tal foi quando eu fui. Enveredei pro lado do teatro. E aí, isso eu tinha uns 18 anos, mais ou menos. Aí foi amor à primeira vista, nunca mais parei. Só que eu comecei com o teatro, né? Comecei a fazer peças no SESI, que é uma instituição aqui que cuida dessas. Eles tinham umas escolas, então a gente ficava o ano inteiro fazendo teatro num palco, né? E fazendo espetáculo. Final do ano a gente viajava com esses espetáculos para o interior de São Paulo.
Aí, em 2002, surgiu essa proposta, esse teste para a turma do Gueto, né? Eu tinha vontade de ir para TV, mas ainda me sentia muito novo, tal, ainda tinha muito, queria adquirir mais experiência. Em 2001, mais ou menos, eu fui chamado para fazer o teste do filme Carandiru. Não sei se vocês assistiram aí, né? Que era de um presídio que tinha aqui em São Paulo, muito famoso. E eu passei nesse teste, fiquei fazendo os treinamentos durante um tempo, mas não estava ainda profissionalizado, né, para trabalhar no filme. Então, meses depois surgiu o teste para a turma do Gueto, e eram mais ou menos umas 2.000 pessoas Uau. para fazer parte do elenco. E aí, graças a Deus, a gente conseguiu pegar o papel, né, e aí conheci a Ailton, conheci uma galera, e a vida foi enveredou para a TV de alguma forma, sabe? Mas assim, a princípio foi isso, comecei com a música, comecei sonhando com a música, fazendo show, escrevendo letras, e aí depois desse período que eu fui entrar na Turma do Gueto, né? Mas quais foram as maiores dificuldades que sentiste nesse processo dessa transição da música para a atuação? Cara, todos. Porque foi muito difícil no início. Porque o que que acontece? Esse grupo, eu tinha um grupo que chamava Blackout MCs. Daí, quando eu juntei com a Herança Negra, quando acabou o meu grupo, a nossa relação era muito de irmão. A gente ainda é muito irmão ainda. Te briga, volta. Sabe, é uma relação de família mesmo, né? Que nós temos até hoje, inclusive. São meus grandes parceiros, assim, devo muita coisa para eles, inclusive. A gente é muito brother. Quando eu comecei a fazer mais teatro, automaticamente eu não conseguia fazer os shows. Então, eu comecei a faltar em alguns shows, né? E isso foi me afastando aos poucos, na verdade. Mas eu sempre estava junto com eles. Para os shows que eu podia ir, eu ia. Inclusive, no CD da Turma do Gueto, durante a Turma do Gueto, eles apareceram no programa. Tiveram duas músicas que tocavam no programa. Inclusive, uma delas está no. No nosso no CD da Turma do Gueto, né? Então a gente, aos poucos, né? O teatro foi me puxando mais do que o rap, especificamente, né? Não foi muito fácil, porque até hoje eu sou eterno apaixonado pelo rap. O ano passado, inclusive, lancei uma música com outro amigo de infância. Então a música tá sempre rodando assim ao meu redor, sabe? Mas eles continuam meus amigos. Quando eu vou fazer algum programa que eu posso incluí-los, eu ligo, falo: olha, bora lá, vão lá, entra também. Eu faço de tudo por eles também, saca? A gente vai um puxando o outro. O que é mais engraçado desse processo é que com o rap a gente sempre fala dos problemas da onde a gente mora, né? Dos nossos problemas da periferia, do nosso problema como preto, essas coisas todas. Não sei se destino ou não, mas grande parte dos trabalhos que eu venho fazendo também como ator, de certa forma, me levam para esse lugar, né? De uma forma ou de outra. O Diário do Carroceiro, eu era um monólogo que falava sobre morador de rua. Eu fiz um espetáculo que ainda está, né, em atividade, chamado Ainda, já está mais ou menos uns 12 anos em atividade. Tem um outro que se chama Agora, que falam de drogas. Então, são espetáculos que, de certa forma, a gente está ali no meio social, trabalhando e tentando mudar algo nas pessoas, sabe? Alertar sobre alguma coisa. Uau, interessante. Bom, essa live é basicamente para falarmos aqui sobre sonhos, esperança que as pessoas devem ter para realizar aquilo que desejam, né? Seja uma carreira vasta, se conseguir para falar de tudo, ficávamos o dia inteiro. Contudo, queremos tirar algum proveito daquilo que foram os seus caminhos, caminhos que trilhaste para chegar onde chegaste. Sendo negro, houve algum impedimento na tua carreira, alguma coisa que sintas que não foi possível acontecer devido à sua cor? Cara, o Brasil é um dos países mais racistas que existem na face da Terra. Só estou falando da minha perspectiva de mundo, né? A gente vive aqui no Brasil. O Brasil é um país racista, muito racista mesmo, sim. E diferente de outros países, eu falo que é pior porque assim o racismo que nós temos no Brasil, ele é velado. Ou seja, ninguém vai falar para você que é racista. Você vai perceber pelas ações que são tomadas diariamente.
Por exemplo, morrem muito mais negros, né, no nosso país do que, no, no, do que em outros lugares. Assim, aqui a cada 23 minutos morre um homem negro, para você entender. É nesse lugar. Então, o nível de escolaridade entre os negros é mais baixo quanto aos brancos. Até mesmo as dificuldades em relação a personagens. Então, ainda você tem uma televisão muito branca. Muita coisa tem melhorado, mas ainda não é suficiente, porque nós somos 54% da população, ou seja, somos 54% de negros no nosso país, onde você não tem tanta referência assim de negros, sabe? São poucos perante a população. E isso com certeza causa uma dificuldade para não só para mim, mas para outros pretos também, né? Que estão aí na batalha. O caminho é muito mais árduo, muito mais difícil, né? Agora tá surgindo muitos coletivos de teatro aqui. Então, ou seja, os negros estão montando grupos de teatro, eles estão fazendo os seus trabalhos e apresentando, tentando fugir aí dessa máxima de ter que esperar alguém de lá de cima te chamar. Então, está acontecendo muito isso hoje. Para mim não foi diferente, né? Porque tem e pelo racismo ser uma coisa assim velada no nosso país, você percebe, você demora às vezes. Eu demorava mais tempo para perceber o racismo, inclusive. É aquilo, você vai lá, preenche um trabalho, faz um teste, faz aquilo, faz outro e você acha que vão te chamar. E depois quando você vai ver no ar, não é um preto que está lá, é um branco que está fazendo aquele teste que você tinha feito. Então, essas coisas, elas interferem muito, né? Porque nós temos muitos talentos aqui, muitos pretos e pretas talentosíssimos aqui no Brasil. Só que você vê que as oportunidades para essas pessoas são limitadas. E quando esse trabalho, por exemplo, quando você vai ver um trabalho dessas pessoas, ou elas vão fazer empregadas domésticas, vão fazer bandidos, vão fazer segurança. Você ainda demora um pouco para ver esses negros fazendo o papel de um médico, de um advogado, de uma pessoa rica, com família, né? Porque às vezes você faz você tem um trabalho, mas você até não tem família. É como se negro não tivesse família. Então você tem o cara sozinho no núcleo, aí a mulher, a preta, vai namorar com um branco, e o preto às vezes nem tem namorada nem nada, então ainda tem uns caminhos ainda que tá demorando para chegar, sabe? Existe um processo, existem pessoas que estão lutando para que isso mude, mas a gente ainda está bem a passo de tartaruga. A turma do gueto, para você ter uma ideia, foi uma ideia do Netinho de Paula, né? Que praticamente, se a gente for pegar ao longo da história, eu acho que é um dos países dos programas que teve mais pretos e pretas até hoje, sabe? Assim. Os outros tiveram um ou outro ali, mas com a força que a turma do gueto teve, eu acho que ainda tá muito se a desejar, sabe? Falta ainda, bastante. Eu espero que até o fim da minha vida eu veja que as coisas realmente melhorem, né? Tá tendo um movimento muito grande, né? Não só aqui no Brasil, mas eu acredito que em outras partes. Um amigo branco meu que é escritor, ele falou: como é que eu posso ajudar a comunidade preta? Eu falei: você tem o poder da caneta. Já que você quer ajudar, comece a escrever papéis legais para os pretos e para as pretas. É assim que a gente vai mexer, vai mudar, entendeu? Mas essas dificuldades tem diversas, assim, para a gente que é preto. Você vai lá, faz um teste num comercial de TV, ou para uma publicidade, quando você vai ver, o que tem lá são os brancos fazendo o seu teste, sabe? Então ainda existe um lugar ainda que a gente precisa chegar. É isso. Apesar da distância, dá para notar que existe realmente isso. Nós notamos que existem negros com grandes qualidades, grandes atores, são um exemplo disso, estou. E muitos outros que, infelizmente, ao longo dos caminhos, vão fazendo papéis assim sem muita relevância, só para questões de participação. Aqueles grandes papéis, para os negros, parece que não há espaço. Mas esse seria um dos motivos que te fez criar a diversas produções. Então, cara, a gente que é ator sempre tem um sonho, né? A gente está falando de sonho, de também ser dono do seu próprio nariz, né? De ter o seu trabalho também ali, né?
A Diversos, ela nasceu em 2010, depois que eu fui fazer um curso na Argentina com um grande professor, mestre, amigo, chamado Sérgio Mercúrio. Fiquei na Argentina durante uns 12 dias, mais ou menos. O curso tinha uns 7 dias de imersão total, sabe? Eu, Ailton. E foi muito legal, por quê? Porque a forma que o Sérgio trabalha, ele te desperta essa coisa de você trabalhar e fazer o seu trabalho florescer de algum jeito, sabe? E sempre escrevi para o rap, a gente sempre tem essa coisa de querer criar, de querer fazer. Daí, quando eu saí de lá eu fui até para esse curso da Argentina com um boneco que eu queria fazer, um trabalho de crítica social relacionada ao negro com um boneco de fantoche. Né, que ainda tem um projeto que logo logo eu vou retomar, se Deus quiser. E aí, quando eu saí desse curso na Argentina, eu saí com muita energia, com muita vontade de fazer algo. Aí eu estava num período da faculdade, né? Então juntei com mais dois amigos e nós montamos a Diversos. Aí criamos um espetáculo na época chamado Pedra com Mel e fomos apresentar no Festival de Curitiba. Então esse foi um pontapé para a criação da Diversos. Depois a gente teve uns problemas aí de agenda e a gente acabou meio que se separando. E a Diversos teve um hiato aí, fui trabalhar com outra companhia, que a Ailton também participa, né? O Ailton tá em todas, assim, se você pegar o meu currículo e o dele, tá ali, tá junto. Daí a gente ficou fazendo alguns espetáculos, né? Que esse ainda é agora com direção do grande amigo Marcos Caruso e com produção do José Scavazzini. Ficamos 10 anos fazendo espetáculos nas periferias. E também em todos os lugares, fomos para a Amazônia, inclusive, numa ocasião muito especial. E aí em 2016, agora 2016, 2017, eu e a minha namorada, né, a Marisa, a gente retomou os trabalhos da Diversos. Então ficamos praticamente aí uns 4, 5 anos sem fazer nada com a Diversos. Aí em 2016, 2017, a gente retomou esses trabalhos e aí já fizemos já dois espetáculos adultos, um infantil. E temos outros projetos que estão na manga aí para fazer. A necessidade de Diversos é essa. Nossa intenção é fazer espetáculos infantis, adultos e corporativos, né? Nossa ideia maior é essa. É abranger todos os campos, né? E é essa vontade de fazer, de ter um sonho, de você, como eu te falei, já que as pessoas não, às vezes não te chamam para trabalhar, você tem que criar outros caminhos para você gerar seus trabalhos. A gente pretende com a Diversos fazer isso. Fazer os nossos trabalhos, agregar os nossos amigos pretos e pretas, brancos. A gente quer fazer uma companhia assim. Então, durante esses projetos que a gente vem fazendo, a gente chama amigos, que um vem com a música, outro vem criar trilha sonora, outro dança, outro. É assim que a gente tem criado a Diversos, né? Então, tá indo. A gente, inclusive, tinha um trabalho agora para fazer no meio do ano, mas por causa da pandemia, a gente acabou meio que foi adiado, né? A gente não sabe quando volta. Mas é isso, é essa necessidade que a gente muitas vezes tem de criar algo nosso para trilhar aí nosso caminho, né, cara? É isso. Para não parar o trabalho, não é? Para não parar, não pode parar. Mas qual seria a visão assim da Diversos, uma visão futurista? Como é que vejo a Diversos daqui a 5 anos? Sonhas em fazer turnês pelo mundo? Ou isso é aquela coisa de quando não tens trabalho, estás lá e à espera de um trabalho e vai parar no projeto? A nossa intenção, cara, é essa. A gente não sabe o que vai ser depois da pandemia, né? A gente ainda está nessa dúvida. A gente não sabe como é que vai ser o teatro daqui para frente. A gente está torcendo para que venha aí logo uma cura, né, para essa doença aí que já levou mais de 63 mil brasileiros. Eu não sei como é que está a situação aí em Moçambique, mas aqui o número está muito alto. Então a gente está muito apreensivo, né? A gente está fazendo tudo meio muito que online. A Marisa tem um solo dela, né, que vai falar sobre feminismo, sobre a mulher. Eu estou com um projeto que o texto já está praticamente pronto. Essa semana agora que vai entrar, a gente já vai começar a fazer os trabalhos já, vai começar já a fazer leituras, né? Porque assim, a pandemia está aí, a gente está em casa se cuidando e fazendo reuniões online e tal. A minha namorada mora comigo e ela é diretora também de teatro. Então, para mim, de certa forma, fica até fácil, porque ela está aqui do lado, a gente vai estudando, vai trabalhando junto. A intenção é que esse espetáculo, a gente, se Deus quiser e acabar a pandemia até o final do ano, a gente espera fazer pelo menos uma apresentação, assim, para
até mesmo para sentir o público, né? Porque ator é muito de público, né? Mas a intenção também é que esse ano, o ano que vem, a gente consiga levar esse espetáculo também para fora, até mesmo para Moçambique. A gente espera levar aí. É um espetáculo muito interessante porque ele aborda a negritude de uma outra forma, de uma forma que tem estudado muito Fanon, acho que você deve conhecer, a gente tem mergulhado na literatura do povo preto assim ultimamente, tem estado muito mais introspectivo e aprendendo, reaprendendo coisas que eu não sei, né? E aprendendo coisas novas, porque isso também faz a diferença. E eu tenho percebido que eu quero falar da questão da negritude de uma forma interessante, sabe? Para gerar uma discussão tanto para o povo branco quanto para o povo preto. E aí a gente tem um amigo, que é inclusive um amigo da Marisa, estudou faculdade com ela lá em Curitiba, e ele é um dramaturgo novo e bem interessante. Eu sentei com ele, o mais interessante é que ele é um cara branco, ele é homossexual, ele é branco. Então, isso está sendo muito bacana, porque a relação que a gente está tendo de criação está sendo muito boa, porque eu queria que esse texto tivesse uma coisa assim, de um cara que seja branco, que tenha que sofra algum tipo de preconceito, porque ele, como gay, ele sofre algum tipo de preconceito, né, por ser homossexual. E também, além disso, porque ele também tem um certo privilégio por ser branco. E aí a gente chegou numa discussão interessante de bater papo, de falar, olha, a gente tem que entender o lado que o preto tá, o lado que o branco tá, como é que a gente consegue fazer um texto que a gente consiga colocar de uma forma interessante esses pontos de vista, tanto o seu quanto o meu, e criar um trabalho diferente. E eu estou muito feliz com esse resultado, né? Então, para curto prazo, eu acho que o primeiro trabalho que a Diversos vai fazer vai ser esse, com a direção da Marisa, né? E ela vai fazer o dela. Então, a princípio, a Diversos está saindo com dois solos, né? Vai sair com um solo meu e um solo dela. Que ela está num processo com uma amiga dela, super, super forte, sabe? E aí, assim, duas mulheres fortes trabalhando num projeto que eu acho que vai ficar muito interessante. Então, essa é a perspectiva da Diversos a longo prazo, a médio, né? Curto, médio prazo. Tudo vai depender também da nossa pandemia aí, que eu espero que vá embora logo, que acabe logo isso aí, para a gente começar a ter a segurança de encontrar os amigos, de a gente estar no espaço de teatro e interagindo, né? Fazendo nosso trabalho com o público. Mas enquanto isso não acontece, a gente vai criando, vai montando o nosso repertório para que na hora que as coisas voltar e a gente já, opa, já voltar com tudo. É isso. Opa, Então, a Diversos vai tratar agora nesse princípio, né? A gente, só para concluir essa parte da Diversos, o primeiro espetáculo que nós fizemos foi um chamado Chá da Nice, que foi apresentado no ano retrasado, falando sobre compulsão. Compulsão por sexo, jogo. Aí, o ano seguinte, nós fizemos dois espetáculos, um adulto e infantil, um falando sobre autoestima, né? Então a Marisa, que escreveu o texto desse trabalho, inclusive, nós fizemos um trabalho sobre autoestima. Fizemos mais ou menos 30 apresentações desse trabalho. E aí fizemos um Uau. infantil que se chama Boca, Boquinha, Bocão, que é um espetáculo infantil que é de crianças de 3 a 6 anos, falando sobre a importância de cuidar dos dentes. Só que de uma forma muito lúdica. A Marisa usou como ideia, assim, o sorriso do gato da Alice, sabe? Aquele sorriso. Então a gente brincou com esse daí. E agora, para esse ano, a ideia é fazer esse que fala sobre a negritude de uma forma bem interessante, e esse que fala da mulher, né? Então são espetáculos mais direcionados, assim, que a gente pretende montar o mais rápido possível. Opa, parabéns, são muitos trabalhos, né? Não para. A gente vai se enfiando. Ah, e inclusive nós fizemos também, né? Também não deixa de ser uma parceria da Diversos. Agora, no começo da pandemia, nós fizemos o Quarentena, que você viu. Que a Marisa Sim, é que parece entendi. comigo no vídeo. A Quarentena também Caramba. é um braço da Diversos, né? Junto com o nosso grande amigo Guilherme, com o Cine Utópica. Então, a gente fez uma parceria dos dois, assim, para criar esse trabalho aí.
Está excelente. Parabéns mais uma vez. Obrigado. É, bom, eu sei que tens noção, da influência que vocês, artistas, pessoas famosas, conhecidas, têm sobre as pessoas. Hoje em dia, através das redes sociais que nos colocam um pouco mais próximas umas das outras, talvez tenha recebido várias mensagens de pessoas de vários cantos do mundo a parabenizar pelos trabalhos, não é? Sim, cara. Isso é muito interessante, como eu estou te falando, né? A gente faz um trabalho aqui que a gente acha, pô, a gente está fazendo um trabalho aqui nesse espaço, né, pequeno. A gente não tem a noção que esse trabalho vai para fora do país, assim, sabe, dessa forma. Quando o Ailton foi para Moçambique no ano passado, ele me deixou com muita vontade para Moçambique, porque ele falou assim, cara. Você precisa ir lá, as pessoas me paravam na rua, tiravam foto de mim, perguntavam de você, do Pernoca. Aí eu falei, cara, eu falei, sério? Falou, cara, você é louco, velho. Eu ia nos lugares, às vezes lembrava da turma do Gueto, ia no aeroporto. Então eu falei, gente, mas faz tanto tempo já, né, cara? Porque pra gente faz tempo, né? Porque foi 2002. Então hoje eu recebo muitas mensagens bonitas aí de vocês de Moçambique, inclusive, quero até agradecer o carinho de vocês aí, o pessoal também de Angola também que manda mensagem, a galera de Angola que assiste. Eu estava andando em São Paulo um tempo atrás e um cara ele me parou e lembrou do Pernoca também da turma do Gueto e ele era da África do Sul. Eu falei, cara, como assim? Porque a África do Sul fala inglês, né? E ele falou, eu assistia você lá, cara. E agora tá passando, acho que cúmplice de um resgate aí também, se eu não me engano, né? Duras gatas, só que o tempo que agora os mais novos é que acompanham isso, né? Na altura eu fiquei mais com a turma do Guedes, mas essas outras novelas também estão a fazer muito sucesso. E faço essa pergunta por uma simples razão. Tendo em conta todo o poder de influências que vocês têm sobre as pessoas, sobre os fãs, o que é que aconselhas, o que é que dizes às pessoas, aos meus seguidores? Muitas das vezes, quando admiramos alguém, queremos fazer tudo que aquela pessoa faz, essa coisa toda. Em relação às pessoas que têm sonhos a seguir, têm planos, tu já passaste por muitas dificuldades, como dizias. Aqui em África, as Volta de dificuldades novo, são maiores. volta de novo essa pergunta porque falhou e não entendi. Ok, eu dizia, essa pergunta foi propositada, porque queria chegar na questão da influência que as pessoas que admiramos têm sobre nós. Muitas das vezes nós queremos fazer aquilo que os nossos ídolos fazem, né? E dizias aqui que tu, né, já passaste por muitas dificuldades, mas mesmo assim não desististe dos teus sonhos. E essa era a ideia desta live, falar dos sonhos, não é? Aqui em África, dificuldades são outras, né? Tirando o racismo que também existe, aqui é a questão das condições financeiras, é a questão da corrupção e tudo, mas as pessoas têm sonhos a seguir. Qual é o conselho que tu dás para essas pessoas? Cara, eu sempre falo que desistir nunca é o caminho. Nunca, nunca. Eu não vou falar que eu nunca pensei em desistir, sabe? Porque você falou, é engraçado você falar assim, ah, aqui nossos problemas também, nosso problema do Brasil com a corrupção é enorme, cara. Nossos problemas aqui são bizarros, assim. A gente hoje está num governo péssimo. É péssimo esse governo que a gente está hoje, sabe? De um cara que é homofóbico, machista, racista. Os índios estão sendo exterminados na Amazônia. Ele não cuidou, não está cuidando da cultura. Inclusive, a semana passada que foi sancionada uma lei para salvar, né, praticamente a nossa cultura, porque desde a pandemia a gente está mais de 100 dias sem apoio da cultura. E as pessoas que entraram como secretários de culturas não fizeram nada até agora. Então, assim, é um governo que está querendo abafar os artistas, porque disse é isso, ele tem esse papel de provocar a sociedade, né? A gente tem esse papel de provocar você, ou seja, para você estudar, ou seja, para você ser artista, para você fazer uma profissão diferente daquilo. Quando a gente pensa em fazer um trabalho, a gente calcula tudo como vai ser, né? É como se fosse um jogo de quebra de montar ali, sabe? Você monta para que aquela mensagem seja passada de uma forma interessante para a pessoa, seja no emocional, seja para a pessoa
se refletir, para ela chorar, para ela sorrir. A gente vai pensar nesse caminho, né? E talvez essa aproximação que a gente tem com o público dessa forma faz com que as pessoas se espelhem no que a gente fala, no que a gente faz nas redes sociais, que a gente se coloca, por exemplo, se eu coloco alguma coisa relacionada a político na minha página, às vezes a pessoa que é fã vai ler aquilo e de certa forma vai se influenciar pelo meu pensamento também. Então a gente tem uma responsabilidade muito grande, muito grande. Então aqui para a gente não é fácil também a questão do artista, porque as pessoas sempre olham para o artista como se é o cara que não trabalha. Você vê, é o vagabundo, é o cara que se você não tem aquele trabalho de bater cartão das 7 às 5 da tarde, tal, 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 você está fora desse local, desse ambiente, né? E o nosso trabalho é em outro lugar. Às vezes, quando a gente faz um espetáculo que mexe muito com o nosso emocional, a sensação que a gente tem é como se a gente estivesse trabalhando 28 horas direto num trabalho também de uma fábrica também. Porque o nosso mecanismo está em outro lugar, né? Te mexe com emoção, raciocínio, pensamento, então tá ali. Eu já pensei muitas vezes em desistir e toda vez que vem essa vontade, essa coisa ruim, essa coisa ruim de desistir de um sonho que você tem, a gente tem que se alimentar de coisas que nos façam olhar para outro caminho, sabe? Geralmente quando eu tô com esses pensamentos, eu vou assistir um filme de alguém que eu gosto, eu vou ver um trabalho de um amigo meu que eu gosto. Porque esses amigos também vai nutrindo a gente, né? Esses amigos vão nos nutrindo de boas energias, de coisas boas. Então, o que eu falo? Não desista, cara. Porque, assim, o problema de você desistir de um sonho que você tem é que quando passar um certo ano, passou 5 anos daquele sonho que você desistiu, aí você olhar para trás e você olhar que você falar que você também não fez outra coisa. E o seu sonho também ficou lá atrás. Então, quando você chega nesse lugar, se você fala, cara, eu deveria ter feito tal coisa. Nossa, mas por que que eu parei, né? Mas você vai olhar para a tua vida e talvez você não vai se sentir feliz também, porque você também deixou algo seu lá atrás. E uma hora também, se o sonho é um sonho verdadeiro, cara, uma hora ele vai te cobrar, não adianta. Se ele é uma coisa que está em você, uma hora vai te cobrar. Ele vai. Eu falo isso porque, assim, todas as vezes que eu penso em desistir, ou porque eu tô sem trabalho, ou porque tá acontecendo alguma coisa na minha vida, que eu tô meio triste, ou que tô assim, tô assado, aí eu falo, eu não quero mais fazer isso. Aí aparece um trabalho. Aí eu vou e pego esse trabalho. Automaticamente aparecem outros trabalhos, cara, que eu vou ter que conciliar com esse que tá ali. Você entendeu? Então acontece muito isso, cara, na nossa vida, sabe? O que eu falo pra pessoal aí de Moçambique. Cara, não desista. Eu escuto música de vocês, eu acho que musicalmente vocês são fortes, assim. Eu conheço pouco teatro, eu tenho que confessar que eu conheço pouco teatro de Moçambique. Às vezes eu procuro alguns vídeos na internet e tal. Eu quero conhecer mais os autores aí de Moçambique, os caras que escrevem para teatro, que escrevem, sabe? Eu quero conhecer esses autores, até mesmo para um dia montar um espetáculo de alguém de vocês aqui também, sabe? Eu quero conhecer essa galera. O ano passado eu fiz uma desfile pro Pinto Música. Não sei se você conhece aí. Ele é um estilista, né? Pinto Música, ele veio para cá, fiz um desfile de uma das coleções dele junto com a Marisa, minha namorada, e também conheci a Zamze, acho que é Zamze que se fala, que é uma cantora que veio também nessa viagem para cá. E eu pirei no som dela, sabe? Um som super bacana, com tambor, com guitarra. Eu fiquei impressionado pelo trabalho, sabe? Eu imagino que as dificuldades. Oi? Miss Zava, acredito. Miss Zava, o nome dela. Isso, que é Pinto. Zamz. Exato, Isso, exato. incrível. Muito maravilhosa, cara. Canta muito. E achei fantástico o trabalho dela, sabe? Da banda dela, muito legal. E é isso, cara. Eu acho que as dificuldades, acho que a gente vai ter sempre, né? E essas dificuldades a gente tem que saber contornar ela e às vezes trazer também essas dificuldades para o nosso trabalho, né? Trazer essas dificuldades para a gente se expressar também, criar uma arte. É como você pegar
um limão e fazer uma limonada bem gostosa de tudo isso, sabe? Então, as pessoas falam que nós aqui brasileiros, toda vez que a gente vai fazer alguma coisa, nós temos um jeitinho brasileiro de fazer as coisas. E uma característica que o brasileiro tem muito é isso, às vezes, de transformar grandes dificuldades em arte também. Não seria o ideal, né, cara? Que eu acho que às vezes o ideal também é você ter uma vida muito bacana, digna, né? Para você fazer o seu trabalho sem sofrimento, né? Acho que ninguém merece sofrer. Chega uma hora que a gente sofre demais, cara, também. E esse sofrimento a gente sabe que é uma coisa que vem de cima, que a gente vai ter que, com a nossa energia, com a nossa força, com a nossa bondade, criatividade, ir contornando também, sabe? E eu acho que isso que não me fez desistir até hoje, sabe? Eu sou teimoso, cara. Cara, eu sou muito teimoso. Eu sou muito teimoso. Acho que ajuda aí. Oi? Acho que ajuda, ser teimoso. Ser teimoso, ter garra, sabe? E ter amigos, sabe? Eu tenho que falar isso muito, porque assim, a gente não é nada sem ninguém, cara, sabe? Eu não sou nada sem ninguém. Eu posso dizer que eu tenho grandes amigos, assim, que são pessoas. São na minha família, são praticamente a minha família, assim. São pessoas muito especiais, assim, que eu tenho. Eu considero realmente como se fossem da minha família, meus irmãos mesmo, assim, sabe? Pessoas que, na hora que você tá mal, parece que sente, tem uma conexão com você, te liga, te manda mensagem, te apoia, te ajuda, sabe? O Ailton, a gente praticamente está trabalhando junto desde a turma do gueto. É o meu irmão, praticamente. A gente, puta, sabe das dificuldades um do outro, a gente está sempre se apoiando, está sempre se ajudando, está sempre se indicando para os trabalhos. Então, é muito importante a gente ter amigos de verdade. Não é aquele amigo que vai ficar te criticando, sabe, para ver o teu mal, te jogando lá embaixo. Não, amigo que quando for fazer uma crítica para você, vai fazer uma crítica construtiva, vai contribuir para o teu crescimento. Então, isso também é muito importante para a gente nunca desistir dos sonhos. Porque se você tem aquele amigo que fica ali, ó, só te gongando, porra, isso aí tá ruim. Ou vai fazer outra coisa, como eu já ouvi muito na minha vida. Se eu tivesse escutado esses amigos, eu nunca tinha feito a Turma do Gueto, nunca tinha feito nada na minha vida, sabe? Então, acho que é importante a gente selecionar bem as pessoas que a gente quer ter no nosso lado, porque essas pessoas, elas vão te ajudar a colocar o tijolo da tua vida, sabe? Então, eu acho que isso, cara, eu acho que é um grande. Não é uma fórmula, mas eu acho que são coisas que vão te ajudar a longo prazo, sabe? Porque amigo, quando você tá bem, aí é tranquilo pra caramba, sabe? Quando você tá bem, é legal, mas quando você tá passando por problemas, porque ator é isso, cara. A gente tem vários problemas, a gente é sensível pra caramba, sabe? A gente vê essas coisas acontecendo na televisão, se sente mal. A minha namorada, às vezes, não fica com dificuldade, às vezes, de levantar, a gente fica mal com isso, porque a gente trabalha essa coisa da emoção, né? Então, se você tem amigos que são bons também, ele não vai deixar você desistir dos seus sonhos, sabe? Ele vai estar ali do teu lado te apoiando. Na época do rap, só para finalizar, quando eu comecei a cantar rap, eu tinha amigos que lotavam ônibus, alugavam ônibus, chamavam todo mundo da quebrada, enfiava dentro do ônibus e falava: você vai assistir ele. E levava a galera, sabe? Como é que você vai esquecer Uau, esses caras na vida? Entendeu? esse tipo de apoio é necessário, esse tipo de apoio é É necessário. necessário. É muito necessário, cara. Bom, tem uma mensagem aqui do Cláudio Galvão, que diz: Evanei de Lourenço, uma jovem da zona rural da cidade de Tabuleiro do Norte, Ceará, quer ser uma atriz famosa, porém não tem condições financeiras para investir na carreira. Levantou uma questão, isso faz-me levantar uma questão. Eu preciso ter condições financeiras para investir numa carreira de ator ou atriz? Cara, olha, eu vou te falar, eu não tive condição financeira para começar uma carreira, não, de verdade. É como eu te falei, eu sou um cara muito teimoso, assim, mesmo. Eu sou de um bairro, né? Eu cresci num bairro de periferia, sabe? Era um bairro muito, muito violento, muito violento. Inclusive, para a gente brincar, às vezes eu e os meus irmãos brincando no quintal, passava
cara fugindo da polícia por cima das nossas cabeças, saca? Tipo, tanto que era proibido eu e os meus irmãos a gente brincar no quintal enquanto os meus pais não chegassem. E assim, a gente morava numa casa de 2 cômodos, sabe? Todo mundo dormindo no mesmo quarto, só meu pai trabalhava. Às vezes meu pai ficava desempregado, minha mãe que trabalhava para sustentar a casa. Eu era criança, eu ficava cuidando dos meus irmãos. Então, assim, eu jamais imaginaria que eu seria ator pelas condições que eu tive, sabe? Tipo, jamais imaginaria. Então, quando eu comecei a cantar rap, dançar rap, a gente começou sem dinheiro nenhum. A gente começou dançando, se apresentando no, nas festinhas que tinha na cidade. E não só eu, mas todos os meus amigos eram assim. O que fez a diferença, que eu penso, é que assim, a gente se juntou em prol de um objetivo. A gente se juntou, vamos cantar o quê? Vamos falar o quê? Para quem? Como que a gente vai? A gente ia a pé, a gente ia de carona, a gente se virava. Na época, eu tô falando de 1990, tá? Falando de lá de trás. A gente não tinha internet, não existia Facebook, não existia celular, a gente não tinha dinheiro para comprar os discos para cantar rap. Então o que a gente fazia? A gente pegava a fita cassete, colocava dentro do gravador, colocava o disco para tocar, gravava o disco daquela parte que a gente queria da base do rap, desmontava a fita cassete, cortava com a tesoura e colava com o Durex. Para fazer o loop. Cara, era assim que a gente fazia, cara. A gente não tinha condição nenhuma. E quando a gente chegava para cantar no lugar, a gente falou: toca a nossa fita aí. Aí aquela música ficava tocando lá 10, 12 minutos até acabar a música. Até a gente terminar de cantar. E foi assim, cara, durante muito tempo. Muito, muito tempo. Para você entender, eu fui fazer a minha faculdade aos 30 anos de idade. Ou seja, já tinha feito a Turma do Gueto, já tinha feito a Vila Maluca. Então, assim. Não é fácil, nunca foi fácil, não é fácil agora também, entendeu? Eu não sei a condição, eu acho que isso que vai medir é a pessoa que vive, mas isso não pode ser um empecilho para você não fazer aquilo que você sonha, isso não pode. Eu acho que tem que tentar, tem que se reunir com os artistas que tem na cidade, porque mesmo que tenha, no, que ela falou que ela mora numa área rural, eu acredito que lá tem os violeiros. Tem a galera que toca, tem a galera. Tem arte em todo canto, eu acredito que tem. A gente viajou pro sertão da Paraíba no ano retrasado e a gente viu muitas coisas incríveis dos artistas de lá, assim, sabe? Ah, mas é sertão, é afastar. Não, a galera cria arte. Então, o ideal é se juntar com essas pessoas, se junta com esse grupo, forma o um grupo dessas pessoas. Ah, eu não sei tocar, me ensina. Alguém vai te estender a mão, sabe? Vai estender a mão. Porque às vezes o cara que toca um violão, ele quer ensinar o outro. O cara toca ele vai ensinar. E é aí que você começa a fazer teu trabalho, cara, sabe? Eu acho que a gente não pode deixar isso nos impedir de fazer aquilo que a gente sonha e quer. Não pode ser. Porque se for assim, cara, não existe artista, porque a grande maioria dos artistas começaram assim, inclusive. Né? Grande maioria Sim. deles, né? A gente é óbvio que se você tem uma condição financeira melhor, vai te ajudar, vai muito, mas também não é determinante também. E também eu hoje falando por mim, eu sei dar valor ao meu trabalho hoje também por isso também, porque você passa por essas dificuldades e você começa a valorizar o seu trabalho e você começa a valorizar o trabalho do outro também, sabe? Então, eu não tenho problema nenhum de falar de onde eu vim. Eu não tenho problema nenhum de falar da onde eu vou, sabe? Eu sou da periferia, sim. Eu cresci na periferia. A periferia tá comigo. Não importa para onde eu vou, ela tá comigo, entendeu? Tá comigo. O meu pé sempre, meu pé tá sempre no chão, na lama. Piso na lama sem problema nenhum. Não sou um cara soberbo. Ando de trem, ando de metrô. Para uns artistas, isso aí é impossível. Para mim, é a coisa mais maravilhosa do mundo. Eu gosto de estar no meio do povo, eu sou assim, é o meu jeito, sabe? Então,
É isso, não pode ser um empecilho, não pode ser. Eu acho que existem mecanismos, sabe? Existem jeito da gente chegar onde a gente quer. Pode demorar um pouco, mais do que outras pessoas, mas quando chegar também, você vai chegar valorizando seu trabalho de uma forma completamente diferente também, sabe? É isso. Uau, grande conselho, acho que ela ouviu, mas também que o Ailton Rosa diz que acho que tem que tirar da cabeça essa coisa de ser famoso. Isto é consequência do trabalho, estudo e dedicação. Se começar assim, está errado, não é impossível, mas é um caminho perigoso e frustrante. Comece pouco. Acho que o erro de muitas pessoas também é exatamente esse, querem entrar É para ser famoso. exatamente isso. Porque o que é ser famoso, né? O que é ser famoso? Ah, tem um amigo aqui mandando um abraço, que é só falar uns beijos aqui. A Maga Malabares, que é uma grande amiga. Tem a Joelma, que é do Rio de Janeiro aí, que tá mandando um abraço. Francine Gomes também, obrigado. Efrem Regina Antônio, um beijo para vocês, Silvânia. Só vou dar um beijo aqui pra galera rapidinho. Cláudio Galvão, um abraço, que foi o que falou agora. O Edgar, que é do México, grande amigo, parceirão aí, tá junto, sempre junto nas lives. E é isso, o que o Ailton fala tem tudo a ver, cara. Normalmente, as pessoas têm uma coisa assim: eu quero ir pra televisão. Eu quero ir pra televisão e aparecer na televisão. É isso que eu quero fazer. Que bom, que bom. Mas isso tem a ver com o seu sonho? Vai em frente, faça. Mas, pra mim, ser famoso não tem a ver só com isso, sabe? Tem muita gente que eu conheço que já fez televisão e hoje não faz mais nada de trabalho relacionado à arte, sabe? Eu acho que, para mim, funciona de uma outra forma. Para mim, sucesso e ser famoso é eu estar fazendo o meu trabalho, não importa onde eu estiver. Se é no teatro, se é teatro para 300 pessoas, para 1.000 pessoas, se é para 10 pessoas, como eu já fiz muitas vezes. Se é para 5 pessoas, para mim é eu fazer um trabalho e a pessoa assistir meu trabalho. Eu acho que isso num país acho que ele saiu, caiu. Eu acho que o nosso amigo caiu. Deixa eu ver aqui. Que ele caiu. Peraí, não, tô fazendo errado. Acho que é aqui, deixa eu ver. Bom, gente, é isso. Live é live. Acho que o nosso entrevistador caiu aqui. Eu não tô achando ele. Vamos ver, vamos esperar ele chegar aí. Eu quero agradecer vocês, enquanto ele não chega, pelo carinho aí, por vocês estarem aí nessa live aí. Valeu. Valeu mesmo. Espero que vocês estejam bem aí, se cuidando aí nessa quarentena. Eu acho que ele caiu mesmo. Enfim. Maga tá bem? Tá todo mundo bem aí? Acho que agora ele voltou, vamos ver. Acho que não voltou. Caiu mesmo. Solange. Solange está aqui também. Grande fotógrafa. Valeu, Solange, pelo carinho. Sou eu que caiu? Será? Se foi eu que caí? Maga, braços. Espero que esteja tudo bem aí. O Edgar. Beijo, Solange. Tudo bom? Quero aquelas fotos, viu? Você está me devendo umas fotos. Agora eu cobro, né? Estamos online aqui. O Edgar, que ontem fez um espetáculo muito legal na live dele, no Zoom. A galera, tá todo mundo se virando de algum jeito. Isso é muito bom. Eu acho que o nosso cara caiu aqui. Vamos ver se ele volta. Agora eu não sei se ele consegue voltar e eu tenho que sair. Eu tenho uma dificuldade com a live do Facebook, tenho que dizer. Geralmente as minhas lives são no Instagram, então eu fico mais. Tenho mais dificuldades aqui nesse. Apesar de precisar fazer mais lives por aqui mesmo. Mas enfim. Bom, eu acho que vou ter que sair e voltar.
Vou sair aqui e voltar, galera, só para saber se o cara volta.